Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Carlos Machado do canal CM Faça Sem Segredo para te dar uma dica muito rápida, tá pessoal? Porém, é de grande importância. Às vezes você tem no seu banheiro ou então na sua pia, lavatório, de uma forma geral, né? O seu tanque, e às vezes você sente um mau cheiro subindo e às vezes não sabe identificar, certo? Bom, muitas das vezes pode ser por causa de um uso errado dessa peça aqui, né? O sifão. Você pode estar utilizando ele de uma forma errada. Por quê? Às vezes as pessoas, para tentar deixar mais bonitinho, né? Deixa ele totalmente esticado aqui, que não é a forma correta de se utilizar esse tipo de material aqui, tá bom, pessoal? Qual é a forma correta? A forma correta é ele estar levemente flexionado para baixo. Por quê? Porque a água que acumula aqui, ó, nessa dobrazinha aqui, ela faz com que evite, né, tanto o mau cheiro dos gases que está vindo do lado de fora ultrapasse e vá para a parte de cima e começa o odor, né, ou até mesmo algum bicho ultrapassando por isso daqui. Então, a forma mais correta de se utilizar é deixando ele dobrado, nunca deixando ele totalmente esticado, tá? Não é o certo. Então, a forma mais correta, um jeito simples de utilizar dessa forma aqui, tá bom? É uma dica simples que pode ter grande valor aí para você. Deus abençoe. Se gostou do vídeo, compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. Fique com Deus e até a próxima.